Bom pessoal, você que tem Captiva 3.6 V6 e toda vez que vai dar partida faz mau barulhão, eu peguei uma aqui e pode ser seu caso, que seria as polias do comando de válvula variadora. Segue o vídeo aí. Aqui é o seguinte, aqui é o motor da Captiva 3.6 V6. Essas são as polias variadoras do comando de válvula. Observa nessa polia firme, olha essa daqui, firme. Agora olha essa e a última aqui, firme. Então aqui o problema dessa Captiva é a polia do comando de válvula, a variadora. Então agora eu vou fazer a relação de peça. Vou colocar também, por estar desmontado, vou trocar o conjunto de corrente e os tensores. Limpar agora a frente inteira aqui, né, para ficar limpinho. Está montando e vai resolver o problema da Captiva 3.6 V6. Essa é mais uma informação técnica para profissionais da área. Beleza? Valeu!